Olá, amigos! Começando mais capítulo da novela da vida real, ainda sem energia elétrica. Este dia ha estado dando muitas falhas de energia elétrica. Mas olha só que tarde linda que está. As nuvens entrando, no vale, os patinhos aí tranquilinhos. E fiz bolo para a noite, pessoal. E começamos o dia. Hoje vai ser bolinhos de ar. Olha só, estamos colocando pó de café no chuchu, que uma amiga do canal falou que é muito bom para o chuchu. Então estamos aí colocando. Alexia e o Sebastião se divertem, e os patinhos, quando tem sol, eles ficam lá na casinha deles, e Alexia aí explicando tudo. Olha só esse milho como está crescendo, que lindeza. Aí em nossa fogueira, colocando mais, e hoje tem energia elétrica, nós vamos prender o fogo. Aí olha só lá, é onde o Chucho está arrancando feijão, a colheita de feijão. Alexia e o Sebastião se divertindo, as hortênsias estão lindas demais. E aqui começa mais capítulo da novela da vida real. Estamos aqui com um dia totalmente nublado, não deu chuva, mas o sol não está dando conta de tocar a internet todo dia. Então a gente teve que atrasar os vídeos. Ontem atrasou um pouco os vídeos, porque a gente já está 2 dias sem energia elétrica e o dia ficou nublado. O nosso painel solar não dá conta de carregar a bateria com o tempo nublado, então atrasou. A gente tem duas internet. Uma internet satelital, que é que nem um Fusca, sempre funciona, mas é lenta. É o Uglesnet, é muito lenta. E a outra internet, que é a internet via fibra ótica, que é muito mais rápida. Só que quando falta luz, não tem a fibra ótica. Então a gente fica com a Uglesnet. Rezando aqui para um dia comprar uma Starlink, que é muito mais rápida do que a Uglesnet. Então vamos que vamos. Mas vocês não ficam sem vídeo, não. Nem que seja no final da tarde. Eu quero mandar grande abraço para nossa querida amiga Aparecida Santos, que sempre está conosco. Grande abraço, querida amiga, e gratidão pelo carinho por estar conosco, por assistir a publicidade. Um beijão, Aparecida Santos. Olha que nuvem maravilhosa que está entrando aqui no nosso horizonte. Olha só, ela está branqueando a montanha. Fantástico, parece um floco gigante. Tapou a cachoeira e a gente só se vê lá em cima a montanha. E ela vai subindo devagar. Quem sabe ela vai bem para cima e nos tapa toda a visão. Ela está entrando no vale. Daqui a pouco, em nossa casa, vamos ter uma névoa. É lindo demais. Não tem como não amar esse lugar. É impossível não amar esse lugar. É impossível não amar. Cada coisa que a gente fez aqui, cada coisa que a gente está construindo, a gente está curtindo muito. O chuchu já está lá em cima, gente. Daqui a pouco ele começa a se espalhar por tudo que é lado. A gente está feliz da vida com tudo o que está acontecendo. Olha os patinhos lá no lago. Olha só, a sombra deles na água do lago. O floco branco gigante continua a entrar. E está entrando cada vez mais no nosso vale. A gente está literalmente acima das nuvens. Agora a gente está no ângulo dentro das nuvens. Elas estão subindo para aquelas duas montanhas lá, que tem 2.900 metros de altitude a menor. E a maior à esquerda tem 3.500 metros de altitude. As nuvens sobem rápido e, como aquela palavra gaúcha, revesgueio, elas entram em revesgueio no vale, enquanto o sol tímido se esconde atrás das nuvens mais densas lá no céu. Como não amar e como não se apaixonar todo dia por esse lugar? Mesmo sem luz, estamos sem energia elétrica já fazem 2 dias.
E mesmo assim você está recebendo os vídeos, porque quando entra sol, se carrega a bateria com o painel solar. Essa é a vida de campo na prática, a gente vive na Cordilheira dos Andes. Muita gente pergunta, mas quem são Geo e Jorge? São nossos filhos que passaram uma temporada agora de um ano e pouco no Peru com a mãe biológica Cristine, que vai agora para os Estados Unidos ou para a Espanha, e eles voltam a viver conosco. Por que tem o Sítio Quatro Irmãos? Porque antes a gente vivia no Sítio Quatro Irmãos. A gente descobriu esse lugar rodeado de mata. Eu explorei para lá e para cá e disse, esse lugar vai ficar bonito. E não é que ficou, que está ficando mesmo bonito esse lugar? Não é que está ficando interessante esse refúgio nosso nas montanhas? Não é que o lago espelha o céu e os patos, que parecem quatro, mas são dois. Aquela é a sombra deles. As nuvens se apoderaram da montanha e nós nos apoderamos da felicidade neste vale impactante. Corta, mamãe. Mamãe fez cuca. Temos cuca. Ei, mamãe, vale ouro, né, Alexa? Sim? Delícia? Cadê o muito urso, Sebastião? Boa, pessoal. Vê se tu... Agora é sábado pela manhã. Como vocês veem, os vídeos são praticamente ao vivo. A Sofia fazendo arepa. O que, que vai ser aí, amor? Óbvio, arepa, né? Não. Que? Pizza? Não. Pão? Ai, cadê o bolo que tu fez? Tu filmou no vídeo, né, nesse Sim. vídeo? Uma delícia, uma Não, cuca deliciosa. Aqui foi a cereja. Como chama? Quê? Como chama? De vento, como é? Ah, é? Tu vai fazer pastel de vento? Sim, não tem. Ai, que delícia. Coisa boa. Mas não tem que botar no vento essa massa antes? Ai, não. Ai, ahorita que habla de vento, como eu quisiera ser pão francês. Ah, e o que falta para pão francês? El água fria, bem fria. Não, mas é só pegar água fria e botar num Será? Balde. Claro que sim, só não pode ser quente. Essa é uma boa ideia para hoje, é uma boa pedida. Agora que veio o gás, a Sofia agora está inventando as comidas. Ontem fez um bolo, né? Aham. Tu vai fazer pão francês hoje? Promete pros amigos do canal que daí agora eu quero, agora tu pensou pagando. Deixa eu pensar que eu ia parar o vídeo. Tu vai fazer pão francês? Não sei. Não sei, porque ainda estamos na arrumação da casa. Então, E o que tu passou na Alexa hoje da manhã? Babosa. Babosa, né? Ainda falta arrumar, lavar todas as roupas, deixar bem limpinho, né? Não podemos poner a fazer coisas sem deixar limpa a casa. Tá bom. Eu com a chuva ele chega no tronco, entendeu? Eu tiro com terra aqui. Como está de grande esse chuchuca? Olha só, e esse outro aqui nascendo aqui, tá vendo? Onde está nascendo? Aqui um. Ah, esse está começando a e salir aqui aí. Outro que tá aqui. Olha só. Muito, muito lejos, não? Não, com chuva ele vem para cá. Está na parte alta para vender. Olha só como está crescendo esse. Faz que uma semana que plantamos ele. Aham, uh-huh. Uma semana. Oi, filho. Bom dia, estou jogando com meu robô Lego. O papai que está fazendo? Y mi papá ya está colocándole café a las matas de chuchu. A los pies de chuchu. A los pies de chuchu. ¿Todo bien? Sí. ¿Cómo fue anoche? Bien. Yo anoche soñé porque quería dormir en mi cama con Geo. Ah, sí, usted faló. ¿Qué soñó qué? Que soñé en mi cama. Que quería dormir con Geo. Legal. Olha só, pessoal, esse chuchu já passou.
Nossa, muito rápido, pessoal. E logo, logo eles vão estar dando chuchu. Que maravilha mesmo. Nós estamos passando babosa no rosto da Alexia. Agora quando chove ele vai penetrando na terra e penetrando nas raízes. Uma amiga do canal disse que passar borra de café perto dos pés é bom, não custa tentar. Tudo para fortalecer os super chuchus. Espero que não estrague banana, não estrague não. Não botei na raiz, sabe? Botei em volta, no entorno, olha aqui, ó. Chegou, ó. Já tá dando a volta, tá aqui, ó. Se yes! Vai. O primeiro. Oi! Ai, ah, Alex está mostrando ali também. Mostra, velho. Ali sim, você aí. Não tem todos, meu filho. Um dia lindo, pessoal. Graças a Deus. Sol maravilhoso. Com né? Sol. Olha a cachoeira como tá linda, branquinha. Você. Se der sol hoje, Alex, à noite vai ter fogo, vai ter fogueira. Se der sol e se vê a luz, né? Que estamos há 3 dias sem luz, né, meu amor? Sim. 3 dias sem energia elétrica e o painel solar dando conta. Vou lá ver como estão as baterias. Um lindo dia, né, meu amor? Olha só, a cachoeira tá... Tô quase comendo esse café. Leva lá pra dentro, dá pra tia, Alexia. Esse café. Valentina, dá pra tia. Dá pra tia, isso. Cuidado. Olha só que beleza essa cachoeira, que maravilha essa cachoeira. Vou mostrar o que a gente fez com aquelas bananas ali, meu amor. Tu vem comigo? Aqui, gente, a gente descobriu que o sol quente, os patos não gostam do sol quente. No sol quente, os patos vão lá para baixo, ó, da casinha deles. Aquilo ali são 3 tábuas de madeira de teto e as folhas de bananeira por cima. E olha onde eles vão. Eles ficam ali tranquilo sempre que dá sol. Eles só vêm para cá com chuva ou quando fica mais fresco. Eles não são muito chegados no sol. É, Alexia. Tu gosta dos patos, Alexia? Vem, Alexia. Badão, vamos lá mostrar o pato. Isso, vem com o papai. Isso mesmo. Corajá? Ribá. Dá a mão. Deixa eu te mostrar a banana que está na frente. Teve os pés de banana que a gente plantou e eles meio que secaram, então tem que cortar na base. Eu vou mostrar o que a gente fez. Opa! Olha que já tem milho! Quê? Olha que já tem um milho crescendo! Ai, que legal! Vamos ver, né? Aí que eu falei, pessoal, para vocês, e olha já o tanto que ele cresceu! Isso, olha que maravilha! Separado, né, amor? Sim. Olha que show, nossa! E um pé muito grande, pessoal, de milho. Olha isso. Cresceu bem. Nossa, que legal. Muito bom isso. Aí a galinha preta com seus pintinhos. O pé de pêssego lá, olha só, entre as bananeiras. Está crescendo muito bem, nossa. Onde está o cavalo? Ah, o cavalo branco. Ele vê o cavalo branco do Javier lá. As bananeiras que um pouco secaram, a gente cortou a base e elas estão vindo. Olha como está vindo essa aqui. Essa cortamos antes de ontem. Já vá. E ela já... Olha só aqui. Já está vindo essa aqui. Estão crescendo mesmo. Onde nós vamos fazer o fogo do chão? Tenta ver. Aqui nós vamos fazer fogo. Nós colocamos todas as ladrinhas que tem por aqui e vai botando ali, só depois fazer o fogo, né, meu amor?
Hoje à noite vão fazer todos aqui, né? Espero que dê uma noite de estrela, né? Tá onde, cavalo? Não tá não. Não tá não. Olha, comigo atacaram essa noite esse pêssego aqui, amor. Olha que doido, essas formigas são loucas, pessoal, são muito rápidas. Olha só, pessoal, lá em cima vocês veem tudo aquilo pendurado, acho que vocês conseguem ver. Isso lá pendurado, isso preto. É feijão, feijão que o Chucho está colhendo e eles penduram assim para secar e depois eles tiram da casca, né? E só fica o feijão. Mas olha só que maravilha. Acho que vocês já viram uma vez um vídeo lá da comadre Nelly que ela fez lá em Santa Rosa, limpando feijão, tudo. Então esse mesmo trabalho eles vão fazer aí. E nossa, um feijão muito bom. Nós já comimos aqui. Neste dia eu fiz, antes de ontem, acho que foi, eu fiz feijão que o Chucho mandou para nós. E nós já comimos um feijão muito bom. Um feijão como vermelho, muito gostoso mesmo, pessoal. E eles já finalizaram de recolher. Agora é só secar e deixar bem limpinho. E depois vem a colheita. Na segunda e terça-feira eles vão estar recolhendo milho. Outra coisa que os amigos do canal perguntaram se esses bancos não estão muito perto do fogo. Todos são móveis. Conforme o fogo, a gente vai botar o banco onde a gente achar melhor. Eu vou guardar esse machado aqui. Né? Então vamos lá que eu estou fazendo café da manhã, pessoal. Graças a Deus, um dia lindo com sol. E as galinhas se divertindo por aqui. Vamos, mami, vamos, princesita. Tá explicando como é o fogo. Que, meu amor? Venga com o papai. Aí nós vamos botar. Venga, vamos, meu amor. Pode saber o que tu tá fazendo aí, meu filho? Eu estou jogando. Hacer estas torres que van bajando. Que bacana. A ver, ¿cuál quito? Quito este y va bajando. Ay, qué legal ese juego. Como aquello que... ¿Tú sabías? ¿Tú sabías que cuando era pequeño jugaba así también? No sabía. Acho muy bacana. Acho muy bacana cuando está. ¿Y tú estás gustando los chuchus como están creciendo? As hortênsias em contraste com o lago. Lago transparente, mesmo com os patos andando para lá e para cá. Mas é incrível que está nascendo de hortênsia nova. A gente não fazia ideia que as hortênsias amavam tanto esse lugar. Me lembra Gramado, a Serra Gaúcha, de tanto hortênsia que tem por aqui. Lá no fundo, no meio da imagem, uma cachoeira com mais de 120 metros de altura. E as montanhas, picos com mais de 3 mil metros de altitude. O fogão é bom, ele chupa toda a fumaça para cima que se mescla aos raios de sol. Eu adoro esse tipo de imagem aqui no campo, aqui na... vida de campo na prática. E olha que essas flores estão lindas, pessoal. Pegaram muito rápido e logo já começaram a florir. Muito belas mesmo. Nós temos aqui flores dessa vermelha e cor rosa. Muito lindas são. Todas as flores, em verdade, estão pegando aqui. E a tarde está linda, pessoal. Está maravilhosa, com um pôr do sol maravilhoso. E aqui finalizamos mais um capítulo da novela da vida real. Beijo, fiquem com Deus.
un óptimo final de semana. Chao, chao.